Olá a todos, que Deus ilumine, que Deus abençoe os senhores, as senhoras. Estamos aqui para trazermos um recado importante da parte de Deus. Um recado importante da parte de Deus. A você que faz parte dos mais de 500 mil fiéis aqui em Angola, você que é obreiro, você que é membro, você que faz parte de um grupo, né? Um grupo social da igreja, esse recado é para todos nós. Amanhã, nesse domingo, nós teremos um dia, eu diria, um dia especial. Será um domingo extremamente especial porque será um encontro das famílias. E todo mundo sabe que Deus é família, Deus é Pai, Deus é Filho e é Espírito Santo. E depois da salvação, a segunda maior bênção que a palavra de Deus nos ensina, nos mostra, é a família. É o casamento, é a vida sentimental, é tudo aquilo que envolve a família. Então, quando eu desprezo a família, quando eu desprezo o lado sentimental, o casamento, quando eu desprezo a segunda maior bênção, a segunda maior, ou a segunda maior bênção, mais importante da minha vida, quando eu desprezo isso, eu estou ignorando aquilo que Deus criou, aquilo que Deus colocou à minha disposição para me fazer feliz e fazer feliz também os meus filhos, os meus pais e etc. Então, é de extrema importância nós valorizarmos a família. E Josué teve essa visão. Aqui no livro de Josué, no capítulo 24, no versículo 15, aqui nos mostra a importância que Josué dava à sua família, quando ele diz o seguinte: porém, se vos parece mal aos vossos olhos servir ao Senhor, escolhei hoje a quem servais, se aos deuses a quem serviram vossos pais, que estavam além do rio, ou aos deuses dos amorreus, em cuja terra habitais. Porém, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Então, de forma assim bem enfática, Josué assumiu a responsabilidade de abençoar sua casa, de abençoar sua família, de abençoar o seu lar. Você, marido, você, esposa, você tem assumido a responsabilidade de abençoar a sua família, de abençoar a sua casa? Você tem assumido a responsabilidade de trazer Deus para o seu lar, trazer Deus para a sua casa? Ou você simplesmente ignora o fato de que todo mundo já está na igreja, todo mundo está na fé,
e você não faz propósitos, você não se envolve naquilo que o Espírito Santo cria dentro da igreja para abençoar a família. Nesse domingo, nós vamos ter o encontro das famílias. Esse encontro das famílias não é para você estar na igreja ou no núcleo, né? Já que nós estamos com os templos fechados, estamos com as catedrais encerradas, lacradas, né? Não é para você ir para a casa de oração, para o núcleo sozinho. Para você levar os seus filhos, para você levar o seu marido, a sua esposa, os seus pais. Você vai procurar levar alguém. É um encontro de todas as famílias. Se os outros não levarem, você leva. Foi o que Josué falou. Se vocês não quiserem seguir a direção, a palavra, eu e a minha casa serviremos. Eu e a minha casa vamos buscar a Deus. Eu e a minha casa vamos estar na fé. Então, nós, neste domingo, estaremos abençoando o nosso lar, estaremos abençoando a nossa água, aquela água do tratamento espiritual, para que os filhos bebam, a família beba. Estaremos invocando a Deus pela família, estaremos buscando a Deus pela família. Vai ser uma bênção em todas as casas de orações, não importa onde você vive. Caso você tenha dúvida aonde frequentar a casa de oração próxima, você deve ligar para o pastor online. O pastor online vai lhe responder e falar para você quem é o homem de Deus que está aí no seu bairro, aí no seu município, para que então você possa levar a sua família lá para aquele lugar e receber essa bênção, essa bênção que vem de Deus, que vem do alto, tá bom? É, caso você não tenha o um número, é o 925-335-322. Esse é o número do SOS espiritual do Pastor Online. Você pode ligar, ainda que for agora. É 925-335-322. E o pastor vai lhe orientar e vai lhe dizer se realmente nesse lugar tem ou não um homem de Deus, aonde você poderá levar a sua família para receber essa bênção que vem do alto. Nesse domingo, 7 da manhã, na concentração de fé e de milagres, nós estaremos abençoando o nosso lar e a nossa casa, tá bom? Estaremos também abençoando você que está, se calhar, que se encontra com uma enfermidade, com uma doença, seja ela qual for a doença. Diante do nosso Deus não há nada impossível. Tudo é possível ao que crê. Nós vamos consagrar a água, vamos fazer uma oração por você, vamos determinar a cura e você vai ser livre dessa enfermidade, tá bom? Eu creio que vai arrebentar com certeza. Você que está aí na província, Uambo, Benguela, Huila, Cunene, Lunda Norte, Malanje, Lunda Sul, Kwanza Norte, Kwanza Sul, Bengo, aqui em Luanda, aonde você tem buscado a Deus, pegue firme, esteja na fé. Os vencedores são aqueles que permanecem. Os vencedores não é aqueles que venceram apenas uma batalha. Vencedores são aqueles que permanecem na fé, que permanecem até ao fim. Às vezes as pessoas falam, não, estou na fé, mas o estar na fé não é apenas da boca para fora. Estar na fé é você confiar, mesmo quando as coisas não vão bem, mesmo quando as coisas não são favoráveis a você, você deve permanecer firme na sua fé. E vamos continuar nessa fé até o fim, lutar até o fim é o nosso lema, e com certeza Deus vai honrar a nossa vida, tá bom? Então espero por vocês amanhã na concentração de fé e milagres. Para você que tem assistido pela TV, prepara aí o seu pão, o seu sumo da uva, porque nós teremos a Santa Ceia do Encontro das Famílias. Você assiste pela Fé TV ou por esse canal aqui do Facebook, Igreja Universal Angola, ou então Bispo Alberto II, às 7 da manhã, na concentração de fé e milagres, estaremos celebrando
a santa ceia do Senhor. Era isso que eu queria falar com todos. Já começa a mobilizar aí a família, já começa a falar com todo mundo para que então amanhã estejamos todos aí na casa de oração, na casa de Deus, para buscarmos o nosso Senhor, tá bom? Lembrando que a igreja continua fechada e nós temos orado nas casas de orações, nos núcleos, para que você não vá para o lugar errado ou para o altar errado, certo? Estão conectados aqui o pastor Orlando Alberto, Deus abençoe o senhor. A dona Jéssica Nair Rico, ela diz amém, tá ligado? Augusta Bernardo, amém, tá bom. Vamos nessa fé. Neuzira Benza, Zango 1, conectada, amém, tá ligado? Casimiro da Gama, do Engivia. Olha, todos que estão conectados, que o Espírito Santo abençoe. O Manuel Jacinto, nós aqui da FUBU estaremos na mesma fé, amém. Olha que bênção. Gene Carla Paulina, do Brasil, amém, tá ligado? Deus abençoe todo mundo aí do Brasil, nossos irmãos da fé. Isso, e o mais importante é estarmos mesmo na fé, tá ligado? Vai arrebentar. A Olga, cadê a Olga? Deixa eu ver. A Olga está conectada. O Ailton Fanzone, na Lunda Norte. O Manuel Muteca, na Samba. Olha. João Mário, Inês Popiene, olha que bênção. Priscila Teixeira, Jéssica Nair, Gilson Silva, César Fernando, Vera Fred. Olha, que Deus abençoe a todos. Vamos nessa fé. E amanhã o Espírito Santo vai trazer uma grande revelação para todos nós. Chega cedo, não chega tarde na casa de oração. Chega cedo com a sua Bíblia, com o seu caderno de notas. Vem preparado para buscar a Deus e o resto ele fará, certo? Que Deus abençoe a todos rica e abundantemente. Vamos nessa fé. Aliás, eu queria até fazer uma oração por você que talvez se encontra doente, se encontra enfermo ou se encontra desanimado e você precisa de uma injeção de fé. Eu queria que você fechasse os seus olhos aí onde você está, por favor, e eu quero pedir a Deus a seu favor. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome de Jesus, que o Senhor possa abençoar, meu Pai, o teu povo, a tua igreja, aqui em Angola, de Cabinda ao Cunene. Sobretudo, meu Pai, aquelas pessoas que sofrem, aquelas que não têm amparo, não têm padrinho na cozinha, como se fala. Aquelas pessoas, meu Deus, que carregam consigo uma doença incurável, carregam consigo, meu Deus, uma enfermidade. E já fizeram de tudo, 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 porém essa doença insiste em ficar no corpo delas, meu Pai. Que o Senhor venha amarrar esse mal, amarrar essa doença, repreender esse câncer, esse caroço, essa dor na coluna, na cabeça, meu Deus, que seja repreendido em nome do Senhor Jesus. Porque a tua palavra, meu Deus, é clara quando diz que tudo é possível ao que crê. E quando nós cremos, o mal não pode resistir a essa crença, a essa fé, a essa entrega. Por isso, ó Deus, toma tudo em tuas mãos. Abençoa, meu Pai, os teus servos que têm trabalhado no ganho de almas. Abençoa cada um de nós. E faça com que, meu Pai, esse domingo seja o domingo mais abençoado de todas as nossas vidas. Faça isso, meu Pai, para a honra e glória do teu santo e poderoso nome. Amém. Amém. Graças a Deus. Deus abençoe a todos e amanhã estamos juntos.